E aí, comunidade, saudações! Você sabe a diferença entre insistente e persistente? Na verdade, no português, nas regras, não tem muita diferença assim entre insistente e persistente. Porém, quando você diz que alguém é insistente, não dá logo aquela conotação de que a pessoa é chata, tá te aborrecendo. Tipo, nossa, como fulano é insistente. E quando tu fala persistente, como tal pessoa é persistente? Parece que ela vai atrás dos objetivos, do que ela quer, do que ela quer fazer, do que ela quer implementar, criar. Eu prefiro ser chamado de persistente, né? Porque realmente é uma das características que me cabe. Eu sou muito persistente. Quando eu quero uma coisa, eu vou atrás, procuro diversas formas de conseguir realizar aquilo que eu tanto desejo no momento, que é a questão do curto prazo. Nasce médio prazo ou então longo prazo, porque a gente tem que diferenciar o que nós queremos e sermos persistentes tendo essa visão de que algumas coisas a gente consegue num curto tempo, outras a gente já tem um tempo maior, médio prazo, e outras a gente tem que ir construindo aos poucos até realizar aquele objetivo. São as coisas a longo prazo que demandam muita persistência. Então, em vez de ser insistente, seja persistente. Até mais, comunidade. Amo vocês.